nesta altura, puxa uma máscara de oxigênio, admite-me sob o nariz e a boca, as desfilar se à volta da cabeça e respire normalmente. Depois de colocarem as vossas máscaras, devem auxiliar a colocação de uma máscara a qualquer passageiro, criança ou adulto, que viaje por perto. Se estiverem a usar uma máscara de proteção facial, retirem-na, antes de colocar a máscara de oxigênio. Oxygen masks are located in compartments above you. If the carrier system fails, they will be released automatically. In this case, pull an oxygen mask towards you. Place it over your nose and mouth. Adjust elastic band security with normal. After placing, adjust your own mask, although the mask in place is on any passenger adult or child sitting next to you. If you are using a protective facial mask, remove it before placing an oxygen mask. Existe um colete de salvação dentro de uma bolsa debaixo de cada lugar. Se necessário, vista a ocupação da abertura pela cabeça. Apertem o fecho e ajustem o cinto à volta da cintura. Fora do avião, isso é o colete. Hoje, que a TAP é Portugal, uma companhia do grupo Star Alliance, o comandante Tiago Vigário e toda a tripulação, nos dão as boas-vindas a bordo do nosso A320 com o nome de Domingos Sequeira. A nossa viagem até Lisboa terá duração aproximada de 45 minutos após a despegagem. Pedimos que apertem os cintos de segurança, endireitem as costas das cadeiras, colham as mesas e abram as cortinas das janelas. A TAP é Portugal e conhecer com os seus parceiros, o seu parceiro Santa, deseja uma excelente viagem. Obrigada. Portugal, Australia, Spain, Fantasia.
11 horas, hora local, mas moro aqui no Porto. E a temperatura é de 14 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados, sem segurança apertado, até que o sinal seja desligado e a tripulação da indicação podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem utilizar todos os equipamentos eletrónicos. Pedimos que tenham cuidado de abrir as bagageiras para evitar a queda de algum objeto. E confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e artigos pessoais. Obrigado por escolherem viajar com a AIR Portugal, com a companhia do Grupo Starlines. Gostamos de vos ter connosco hoje. Até à próxima. Obrigado. Welcome to Lisbon. It's 11 o'clock a.m. Same hours in Porto. And the ground temperature is 14 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign is turned off. And the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. We ask you to open luggage bins carefully to prevent objects from falling. And please confirm that you take all your personal belongings with you. We thank you for choosing to fly with AIR Portugal as our Alliance member. And we certainly have enjoyed sharing a part of our day with you. See you next time. Thank you.